igreja vai subir. Quem não estiver preparado vai ficar aqui. É o Apocalipse que está a se cumprir. É filho contra pai, irmão contra irmão. Sei que está chegando ao fim. Terremotos, maremotos, guerra entre as nações. Muita gente caminhando rumo à condenação. Mas existe um povo forte que está vivendo aqui. E esse povo é a igreja, que é muito em breve vai subir. Vai subir, vai subir. A trombeta vai tocar e a igreja vai subir. Vai subir, vai subir. A trombeta vai tocar e a igreja vai subir. Porque o mesmo Senhor descerá do céu com alarido, com voz de arcanjo e com a trombeta de Deus, e os que morreram me.